4K, olha aí. É o Bradai. Ó, Rocinha, Rocinha. Eita, meu pai, cê é louco. Anda pra caralho, velho. Que carro que é esse? Ô, louco, mano. Sextou. Não sei se vou postar hoje na sexta, né, mano? Porque tem que dar uma editada. Meu Benz aqui por cima. Mas tem que dar uma editada. A galera fica bem louca hoje. Ih, ó, falei aí, ó. Tô até saindo pelo teto. Colar um adesivo atrás da moto. E aqui, ó. Ah, mano, tem que falar disso. Fiz um adesivo novo pro canal, mano. Adesivinho no canal, mano. Eu vou postar, vou colocar aí o adesivo. Porque não vou deixar aqui, mano. Se alguém perguntar no canal, acontece direto. Você para no semáforo, você tá gravando, você manda pergunta. Manda pergunta do canal, daí é só entregar o adesivinho. Aí, ó, mano. Eita, pô, já molhou o bagulho. Zoou o adesivo. Não vi que tava molhado. Bora dar um rolezinho no centro ali. Sextou. Sextou, tem que dar um rolê, né, mano? Ainda mais aqui. Mano, que em Curitiba que tá chovendo, cara. Não tá escrito. Você tá doido, velho. Só chove. E não, mano. É uns pancadão de chuva que você tem que ver. Você é louco. Chuvona monstra. Agora começa os radarzão, entupido de radar. Putz, óleo. Cheio de óleo na pista ali, mano. Ixi. Família, mandei fazer uns adesivinhos novos. Mandei fazer uns adesivinhos novos, mano. Aí, ó. Ei, cacete. Não sei nem se vai pegar. Cara, esse aqui já zoou, porque tá molhado aqui embaixo, tem que secar, mano. Esse aqui já zoou. Mas tamo aí, mano. Mano, dessa vez eu não vou enviar os adesivos porque a grana tá curta e sai uns troquinhos meio bom pra enviar, mano. Porque, nossa, enviei pra Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro, Bahia. Cara, enviei pra um par de lugar. Os outros adesivos que eu tinha feito, esses aqui, mano, eu já fiz mais pequenininho. Quiser colocar, ó lá, ó, já soltou tudo. Quiser colocar na, atrás do celular. Lugar assim, mano. Pô, começa a moiar de polícia. Daí fica melhor, mano. Eita, o motoque perdidão lá na frente, repulado pro outro. Quase caiu. Olha lá, mais polícia lá na frente. Daí fica melhor, mano. Já colei um atrás do meu celular. Não vou conseguir mostrar, né? Difícil parar aqui agora, mano. Eita. Aí, ó, falei. Não dá tempo, não.
Sei não, mano. Se não passei algum radar. Ei, Laia, nem me liguei, velho. Oh, a carteira tá tão bonitinha, sem multa. Mas fazer o que, né, mano? Tomara que não tenha, mano. Tomara que não tenha. Aqui só tem espaço pro carro mesmo, mais nada. Caraca, mano, você é louco. Cê é louco, o bagulho tá bombando, mano. Tá bombando, cê tá doido, mano. Tem de tudo, mano. Que é a Sociedade Internacional para a Consciência de Krishna. Doido, mano, doido. Da hora. Lá. Doido, mano, doido, doido. Sem pressa também, mano. Só de rolê, só de rolê. Mano, sabia que era tão. Tava tão bombado o bagulho. Mano, eu vou seguir esse doido aí. Vamos voltar lá pra ver como que tá, mano. Não é aqui não, né? Caraca! Ele tá doido, mano. Sabia que Curitiba tava bombando assim não, mano. Eu que tô perdidão mesmo sem sair. É o caramelo bem louco. Cê é louco, mano, o bagulho tá bombando. Que só desce pelo jeito. Bombando, mano, o centrão tá bombando. Cê é louco. Mano, ó, como que eu falei pra vocês? Passar o dedo na câmera aí, porque eu acho que tá, já tá começando a chover, mano. Família tá assistindo, já deixa aquele like. Deve ser de comer. O que tá levando ali? Deixa aquele like. Monstruoso. Thank you.
Já se inscreve, deixa o like. Sino Senem. Tipo Senem. Putz grila, mano. É um semáforo atrás do outro, cê é louco. Aqui já não tem mais nada, mano. Lá que é o point. Nem sei onde que é lá, mano. Acho que é o Largo da Ordem, se não me engano. Entendeu, família? Entendeu, família? Pega a visão, pega a visão, pega a visão, pega a visão, pega a visão. Bah, não sei se não tinha que ter mirado ali. Vejo luzes vermelhas piscando. Alá, alá, alá. Isso que te guardo. Eles vão passar ali onde eu peguei a motoca, será? Ai, não, não é, eu ia Honda aí, ó, mano. Eu vou entrar no posto, fazer aquele gatinho. Ui, quase fui pro chão. Bora, meu irmão, bora, meu irmão, bora, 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 bora. Tá, preula. Caraca, brotou da onde esses carros, hein? Aqui, ó, que peguei a motoca, mano. Segunda. Primeiro foi a Titan, agora é Stark. Agora chega de dar mancada, né, mano? Quer dizer, foi culpa da doença lá, né, mano? Não foi minha. Mas tamo de volta sem perder a... perder estrutura. Dessa vez não vou, não vou perder a motinha não, mano. Não chacoalhar muito, senão evapora a gasolina do tanque, né, mano? Pimentinha fica doida. Mano, aproveita o rolezinho e deixa aquele like aí, mano. Se inscreve. Custa nada aí, mano. Senão vai ser uma birruga na ponta do teu dedo, velho. Se inscreve aí. Deixa o like, compartilha. Toca o horror aí, mano. Comenta, xinga, faz o que você quiser, mano. Tá liberado. Putz, tomara que eu tenha radar ali. Ué, caraca, mano. O cara tá aqui, vai querer cortar lá no caixa prego. Parar ali, né, mano? Custa nada. Você perdeu, acontece. O trânsito tá de boa, você tá devagarzinho. Só um louco acelerado. Nunca você sabe pra onde o mano tá indo, né, velho? Ah, pô. Da hora socada no chão, mano. Que monstro. Eu consigo voar. Família, tô ficando por aqui, mano. Terminando mais um videozinho. Eita, que coisa, quase fui pro chão. Terminando mais um videozinho. Se inscreve aí, mano. Deixa o like. Compartilha o videozinho por aí.
E falou, família, vou nessa. Fechar mais um rolê. Sextou, não sei se vou postar hoje, vou postar amanhã. Mas tamo nessa, família. Falou.